Fala rapaziada, beleza? Wolfenk, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom pessoal, hoje estamos aqui novamente com um Building Battle. Com a bunda do peixe. Só com a bunda do peixe. Bunda. Nossa, a bunda é gostosa, deixa eu pegar. Ô filho! Deixa eu pegar? Não. Vai. Ai, que gostoso. Eu já peguei na vida real também, é durinha. Mentira. É durinha. Mentira, é durinha. Mentira. Vem cá, peixe. Sai, eu não quero mais você. Eu também nunca te quis. É assim, então recalcado. Sempre foi você que não percebeu. Recalcado. Mas é isso aí, galera. A gente vai entrar aqui numa sala de Building Battle. Eu espero que vocês curtam aí. Oh, super-homem. Mas aí a gente já volta, galera. Então... O quê? Super-homem. É super... O super o quê? É super cookie. Mas ele parece super-homem. Não. Ah. Sabe a barra? Não força ela, não. Sabe a bunda? Abre ela. Não vai falar nada. Então, né? A gente já volta, galera. Bom, galera, o tema é... Oi. O que, Luiz? O tema é o Wolf. O tema é Luiz. O Wolf. Vou fazer o peixe e depois vou fazer o Resende, porque são dois viadão. Não. Sim. Não. Sim. Sim. Ah, essa boca é mó estranha no Minecraft, né? No Minecraft é real também, né? Ah, o queridinho. Ô, queridinho. Ah. Minha boca é mó bonitinha. Deve ser junto com o seu gogó. Junto com a sua barriga. Zoar, amo Luiz. Amo sou. amo barração. Meu viado vai ficar bonitinho, juro. Vai ficar meio wolf o meu. Bonito? Não, gordo. Meu filho da mãe. Aqui. Você tá fazendo eu? Não. Não, é grosso. Tem coisa melhor pra fazer, né? Não, é grosso. Xinga, mas não ofende, tá? Eu não tô ofendendo. Tá, sim. Também não ligo se estiver ofendendo. Não é... Nossa, o Luiz é muito... Vocês viram como que é o Luiz de verdade, né, pessoal? O Luiz sempre é assim, tá? Mentira. Mentira. Só contigo quanto tu merece. Não, é grosso. Então sempre, né, mas... Grosso. Eu vou deixar o Luiz careca. Ô, queridinha. Você tá me fazendo mesmo? Tu. Mentira. Juro. Você tem demência? Mano. Você tem. Música. Você disse música? No iTunes? Oh, não, o Luiz ficou feio. Ah, vaca, o Luiz ficou feio, né? Ô, queridinha. Oh, ficou bonitinho, Luiz. Bonitinho. Ô, queridinha. Você não tem medo da morte, não? Não. Você disse não. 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 Agora eu vou fazer um outro cara que é muito viadinho. Eu? Não. Não? Tem um cara que é mais que você. Pô, o cara se supera então, hein? Chama Resident Evil. Ele supera? Supera. Ah. É difícil fazer skin do Resident, sabia? Nem é nada, é só fazer dois olhinhos branco. É mó difícil, fi. Google! Skin dele é mó difícil. Não tô fazendo no Google. Quer falar que o Wolf tá no Google? Não tô, não. Mentira. Mindira dele. Fazinho no Google, não minta. Mentira. Nossa, mano, a minha skin da gente ia ficar muito feia, velho. Vai parecer ele, né, Luiz? É normal, né? Vai parecer ele. Tá aqui. Caraca, pô, esse... Nossa, tu ficou mais feio aqui no desenho do que na vida real. Você tá fazendo eu? Não. Você tá fazendo... O que você tá fazendo, Luiz? Não é nada não, sou inocente. É, deve ser inocente, sim. Trabalhador, tio. Fiz o Luiz e o Resende se beijando. Ô, queridinho! Não gostei disso, não. Negativo. Coisa que já aconteceu, né? O Resende e o Luiz já se beijaram, né? Ah, tá bom. O Luiz já pegou todo mundo, filho. Já sim. Luiz é o pegador. Já peguei até sua irmã. O filho da mãe! Só que a irmã do foi de verdade. Deve ter sido. Ah,
deve ter sido, não. Ai, ai. A tia do Luiz também já foi pro estouro, hein? Ela mandou no ano novo, quem viu os vídeos do ano novo sabe. Será que foi mesmo? Ah, off. Será que foi mesmo? Então, né, off. Eu acho que não era pra fazer o Luiz em 3D. Ah, velho. Você não vai ficar em 3D, não, Luiz. Foi mal. I don't care. Kate. Escroto. Ah, tá. O Resident Evil ficou bonitinho. O Resident Evil ficou mais bonito que o Luiz, né? Porque é meio complicado o Luiz ficar bonito também, né? Mas aqui tu não é muito difícil, não, né? É, mas você tá feio aqui, né, Luiz? Ai, ai. Vamos ver da galera. Eu espero que a galera entenda meu desenho, né? Tá ficando bravo, Luiz? Não. Não? Não. Que isso? Então, né? Nossa Senhora. Me dê a mão. Cuida dessa criança. Ô, Luiz aqui, que bonitinho. Ô, queridinha. Ah, mas parece um urso, sei lá. Urso com um chifre. É, parece o Luiz, sei lá. Parece a bunda do ovo. Ai. Depois ele fala que não pegou no Google, né? Lógico, não. Não, nada a ver, irmão. Depois ele fala que não pegou no Google. Não, nada... Então, né? Então... Então, Super Poop, Luiz. O cara é o Batman junto. Que isso? Eu acho que eu vou ganhar, hein? Será que vai mesmo? Eu acho que eu vou ganhar, hein? Eu acho que eu ganho de você. Eu acho que eu vou ganhar. Vamos ver. É. Que isso? Que é pra ser isso? Eu também não entendi, não. Não percebi. Não percebi. Não percebi. Eu sou o Cássio. Legendary! Legendary! Bem triste. Legendary! Bem triste. Isso daqui é um... Eu tô bem triste. Como assim o cara fez eu ali? Oh, eu tô bem triste. Eu dei um Legendary pra ele. Eu tô triste, vou chorar. Que isso, o cara tá fazendo um ritual aqui. É, o cara tá fazendo, tá invocando o Herobrine aqui. Tu, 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 tu. Quero ver do Luiz como ficou. Ó. Oh. Oh, tem até a plaquinha escrita, lê ali, lê ali. É sério isso? Legendary, né? É sério que você me fez? Legendary, né? É sério que você me fez? Nossa, mas a minha skin é um animal, né? Dá pra disfarçar ainda, né? Pra galera dar um votinho, né? Filha da mãe, velho. Ele vai ganhar. Lógico, ele fez. E tome. Vai, não assim. Agora vira. Tome. Vai, do passinho, agora vira e tome, arrocha aí, vai, e tome. Por que ele ganhou? Você... Ah, velho. Porque tá mais viado, né, daí, né? Ai, meu Deus do céu. Pessoal, deixem nos comentários quem que é o mais... É, como que eles vão definir aqui também quem que é mais, Luiz? Então, eu acho que é só escrever o Wolf nos comentários. É, eu acho que é só escrever Luiz nos comentários. Não, pode escrever o Wolf. O Wolf é aquele cara que gosta do Kibe. O Luiz é aquele cara que ele sai no banho, ele dá aquela secada no cabelo, joga aquele cabelo pra trás. Ah, na verdade eu faço isso. É, isso que eu ia falar. Mas é você, né? Eu, Luiz, tenho essas viadagens também. Eu não tenho nisso aí, não, mas... Olha pra sua perna. Cadê a mãe? Mas então, é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal. O canal do viado tá na descrição aí, se inscrevam lá. Quê? O canal do viado. Yeah. Então, é isso aí, galera. É difícil. Caso Frisco. Então é isso aí, galera. Peixe, quer falar algo? Peixe, outro. De Wolf é mais viado. Não, puxa, é mais viado.
É isso aí, galera. Um beijo, um abraço e tchau.